Olá a todos e bem-vindos de volta aqui ao canal. Hoje nós vamos ter um vestir com curvas nos provadores. Mas antes de passarmos para o vídeo, não se esqueçam de subscrever o canal aqui em baixo se ainda não fizeram, dar o like no vídeo se realmente tiverem gostado e seguir-me também pelo Instagram. Então, já há algum tempo que eu não faço vestir com curvas nos provadores, mas honestamente eu já tentei várias vezes gravar, mas não consegui, já por três vezes, mas vamos lá ver se hoje é o dia. Eu já gravei esta introdução em diversas alturas diferentes e ainda não deu, portanto vamos lá ver se é desta que eu consigo fazer. Hoje está sol, mas está um nevoeiro do caraças, mas é inverno, já estamos oficialmente na altura quente, quente não, de roupa quente, tempo frio. Portanto, vamos lá ver se encontramos coisas giras, coisas que sejam apropriadas para o frio, porque já está na altura. E entretanto, sim, eu tenho um colete bege, porque roubei à minha mãe. Portanto, olha, já temos o colete bege na coleção. Por isso, juntem-se a mim, vamos lá ao Colombo. São 9h41 da manhã e vamos às compras. Bora, bora, vamos, façam figas, por amor de Deus, para se vocês estão a ver isto é porque consegui. Mas vamos ver se hoje é o dia ou não. Ok, é oficial, chegámos à Zara. Temos aqui uma grande amostra de castanhos e bege, porque estamos à espera de outra coisa, não é? Eu própria, tudo castanho e bege e preto. Por isso, vamos começar a experimentar coisas. Ok, começamos com um exemplo um bocado confuso, em que eu não tenho a certeza o que é que está errado aqui, mas há alguma coisa que está errada aqui. Eu acho que é a combinação dos calções com o colete, porque esta é a minha camisa. E não sei, há aqui qualquer coisa errada. Mas eu não consigo meter o dedo. São as proporções. Porque se isto fosse mais curto, se calhar funcionava. Mesmo assim, não sei. Eu tenho aqui mais. Eu tenho aqui outro. Pode experimentar esse. Que eu acho que é mais curto. Porque os calções são assim de cintura subida, estilo Napa. Há vários na Zara, de várias cores. Mas vamos só trocar. Estão a ver? Assim gosto mais. Este colete, por acaso, é muito giro. Não é? Continuo sem achar que o outfit inteiro está fantástico, maravilhoso, mas gosto dele mais assim. E gosto muito deste colete. Obviamente que a pessoa está a tentar encontrar coletes, porque e, oficialmente eu gosto de coletes, por isso vamos fazer isso acontecer. Mas não me incomoda. Acho que estou um bocadinho desleixada. Estou precisada de umas calças mais estruturadas ou qualquer coisa. Eu podia tentar enfiar mais aqui e ver se. Mais ou menos, porque aí as cores não funcionam. Aqui, com isto, pá, eu já ando para experimentar este tipo de calças há algum tempo, mas não estava à espera que fossem tão elásticas. Pensava que tinha um bocadinho mais de estrutura. Portanto, até não desgosto da ideia, mas a execução, não sei. Não sei, há aqui qualquer. Ainda por cima são um XL, por isso acho que me estão um bocadinho largas demais. Se calhar era um L aqui. Estava com algum receio, mas afinal não era necessário, se calhar. Tenho que experimentar com outra peça qualquer. Eu adoro este colete, by the way. Estou a gostar do colete. Outra coisa que já andava a procurar nesse tempo, uma saia assim, para experimentar pelo menos, é que eu tenho uma parecida. Mas não gosto muito. Tipo, não sei. Experimento com a camisa. Talvez, melhor com a camisa, vamos à camisa. Não desgosto necessariamente, só que acho que é demasiado comprida. Sabem? É demasiado comprida. Se fosse por aqui, tipo se fosse midi, estão a ver? Acho que gostava, mas assim. É muito comprida. Mas é gira, só que não estou a sentir. Não estou a sentir. Decidi experimentar só os calções. Pai, gosto imenso de ver. Acho que são muito giros. Eu estava um bocado na dúvida e já estava farta de ver estes calções porque senti que eram muito curtos e ainda acho que são um bocadinho curtos. Deviam ser um bocadito, bocadito mais compridos. Mas eu gosto. I feel cool. Sabem? Tipo, temos de fazer o staging. Estão a ver, tipo, um look super simples, mas que fica automaticamente bem. Sabem? Eu tenho aqui um blazer. Podia ficar giro. Ou um colete. Bem, vamos ver. Mas assim, tipo, faz um bom formato. Estes são o L. Honestamente, eu achava que estava um bocadinho maior, que ia precisar de XLs, mas não. Continua a ser o L. Por isso, yay for me. Está aqui o blazer. É assim,
Não adoro neste conjunto, mas adoro o blazer. Não consigo meter a mão no bolso porque ainda não está aberto. Ah, mas o blazer é muito giro. Tenho de meter as minhas calças para ver como é que fica. Mas it is very cute. Very cute indeed. Estão a ver meio... Não para a minha knitting. Como eu tenho aquele o branco, não é? Esta cor é muito gira, assim meio camel. Se bem que não desgosto também aqui. Eu acho que é mais a combinação das cores. Porque estes dois tons ficam um bocadinho... No blá, ao quadrado, mas se os calções fossem ou camel ou outro tom, eu estou a gostar dos calções. Ajudem-me, eu não os quero ir comprar em todas as cores, porque há mesmo muitas cores. Bem, falta-nos aqui este vestido, que eu tenho algumas esperanças. Ok, agora temos aqui este vestido, que tem bolsos. Tem bolsos. Mas eu trouxe o XL e honestamente eu acho que se calhar sou o L, por isso já pedi à senhora. Mas, tipo, estão a ver um bocado aqui a curva que ele faz? Aliás, quando eu fui pedir à senhora, estava a chegar uma senhora aos provadores que olhou para mim e disse: muito giro, fica-lhe muito bem. Portanto, eu assumi isso como sendo um sinal, não é? Portanto, L ou XL vou ter de o comprar, porque a senhora disse que me ficava bem, portanto agora vai ter de ser. Agora estou só à espera que chegue outro também. É um tecido, parece bombazinho, sem ser bombazinho. E parece, eu sei que parece azul em vidro, acho eu, mas é meio acinzentado. E tem assim as mangas. Não é propriamente um vestido dia-a-dia, mas parece ser daqueles que dá jeito, tipo para ocasiões, que eu quero estar um bocadinho mais bem vestida, mas não é demasiado bem vestida, sabem? Se calhar sou só eu. Mas eu gosto. Vamos ver como é que me fica o L. Enquanto esperamos, um pequeno momento de apreciação à senhora da Zara do Colombo, que está sempre cá de manhã, nos provadores. Eu adoro-a, ela é super simpática, muito prestável, tipo, dá conselhos de moda quando as senhoras precisam, que há muitas senhoras que vêm às compras sozinhas e fazem conversa e perguntam a opinião, não sei o que. Esta senhora ajuda sempre, com um sorriso na cara. Só pede que nós tragamos as coisas de volta nos cabides, eu levo tudo arrumadinho. Temos assim um toque à tua lado, acho que ela faz a mínima ideia, tipo, que eu existo, mas eu gosto muito dela. Portanto, obrigada, senhora da Zara dos provadores. Então esperamos pelo vestido. É. Gosto deste blazer. É fácil de conjugar. É uma cor neutra. Ai, adoro. E gosto que ele bata mesmo aqui. Ai, so cute. Quero. Okay. Agora quer que o vestido chegue. Hello, confirma-se. O meu tamanho é o L. É tão cute. Tipo, que a luz é melhor, se calhar. Caraças, é que eu quero que vocês vejam a curva. Achei que elegante. Não sei. Maybe. Tão giro. Não sei, digam-me vocês. Bem, já está aí no processo, já estou a morrer de calor, portanto nem sequer vou meter o cobre de volta. Mas vamos a mais uma loja. Estamos na Mango. Não havia assim nada de especial que eu adorasse, mas gostei deste colete, por isso vamos experimentar. Ok. Gosto da cor, gosto deste pormenor. Se bem que este tipo de coletes não é muito para usar com estas camisas, porque desaparecem. Só que esta gola é um bocadinho... É um bocado invasiva. Não? Não sei. Mas ao mesmo tempo não desgosto. Acho o verde bonito. É assim um verde seco, bebê, qual é que é a palavra que eu quero? Tipo branco sujo do verde, não é? É tipo isso. Mas não o suficiente para me pôr a comprar, sabem? É tipo isso. Thank you.
Máximo de ti. Não encontrei muita coisa, mas quero experimentar a beleza. Vamos ver. É. Isto é o 40 e está super apertado. Tipo, eu mal consigo levantar. Mas é super bonito. Isso é, eles aqui, fatos. Bem, já está, já estou no carro. Hoje não foi com imenso sucesso, mas eu acho que nós vimos coisas giras. Assim, eu, nesta altura do ano, é um bocado conjugar coisas que sejam que tenha comprado no verão e que consiga incorporar mais, tipo, camisolas e malhas e essas coisas todas boas. Mas, ao mesmo tempo, ainda estou com calor, portanto, ainda não consegui realmente buscar camisolonas para experimentar, porque eu tenho a sensação que me ia desfazer numa poça d'água. Mas eu espero que vocês tenham gostado à mesma. Here's hoping. Espero que vocês tenham gostado. Acho que desta vez, acho que vocês estão a ver isto, porque desta vez conseguimos, sem dúvida alguma. E assim, deixem aqui embaixo nos comentários o que é que vocês gostaram mais de ver, qual é que é a tendência que vocês estão a gostar mais de ver também por aí. E com isto é tudo. Antes de nos irmos embora, claro que não se podem esquecer de subscrever o canal aqui embaixo se não fizeram, dar um like no vídeo se realmente tiverem gostado e seguir-me também pelo Instagram. E por hoje é tudo. Eu espero que vocês tenham gostado. Um grande beijinho. Até o próximo vídeo.